Fala, guerreiros e guerreiras, boa noite para todos vocês, sejam muito bem-vindos. Hoje vai ser a live épica, aquela live pesada, cheia dos bizus, para você que é concurseiro e tá estudando aí, tá de repente vai prestar concurso já esse ano, vai prestar concurso nos próximos anos aí. Cara, você não pode perder, você que tá entrando aí, não pode perder a live de hoje, que vai ser bruta, muito pesada, com o Heitor Simões, que vai contar um pouco da história dele, mas atualmente ele é policial rodoviário federal, tá? Então, um concurseiro, né? Um cara que tá trilhando uma jornada muito massa aí através dos estudos e vai compartilhar com a gente o que ele fez, o que ele errou, quais as dicas que ele tem e falar logicamente um pouco da história dele, falar logicamente também sobre as atividades que ele desempenha como policial rodoviário federal, que eu sei que muitos de vocês aí querem ser no futuro lá policiais federais, policiais rodoviários federais. Então vai ser uma live muito massa, cara. Fica aí que daqui a alguns instantes, daqui a alguns segundos, eu vou estar iniciando, vou chamar aqui o Heitor, beleza? Ó, a galera tá chegando aí, Eric Nogueira, o Vieira tá por aí também, Matheus, a Raíssa, Matheus, outro Matheus aqui, Lucas, Anderson. A galera tá chegando aí, fala pra mim, ó, Niandria, Rafael, de onde que vocês estão falando? Bota aí a cidade de vocês, tá? É, olha aí, o Cansanjo da FM tá aí com a gente, o André, um abração, André. Tava vendo o finalzinho da sua live que você tava fazendo com o Tenente Coimbra agora há pouco. O Tenente respondeu que lábio leporino. Olha aí, excelente, Gustavo, muito bom, falei pra você, pegou o bizu, foi lá falar direto com a fonte. Então, ó, manda um salve pro Canções de TFM. Cara, eu que tenho que pedir um salve pro Canções de TFM, a maior página militar do Brasil, do universo, que sai de outras galáxias também. Então sejam muito bem-vindos, pessoal. Já vou chamar aqui o Pacoti, pô, gente do Brasil inteiro aí, Ceará, Ijuí. Boa Vista, olha aí. E o Heitor Fala, tá meu chegando aí. irmão. Fala, Heitor. Tudo bem? Boa noite, Como irmão. é que tá, Tiagão? Boa noite. Tudo bem, cara, graças a Deus. Muito obrigado, tá aí, tô já iniciando aqui agradecendo pela sua disponibilidade, pela sua participação, né? É muito massa ter um cara como você aí que está trilhando uma jornada legal aí nos concursos públicos. Certamente vai trazer muito conhecimento aí para a galera. Então, muito obrigado e eu queria te pedir para se apresentar para a galera aí que de repente ainda não te conhece. Top, beleza. Eu que agradeço, Thiagão, o convite. Vai ser bacana pra caramba falar com todo mundo aí. Eu admiro também você muito. Eu tava vendo lá, ex-oficial do Exército, paraquedista, guerreiro de selva. Pô, top demais, cara. Muito bom mesmo. Bom, eu sou PRF hoje, atualmente. Eu fui aprovado no último concurso aí, com 100 pontos líquidos na prova. Tive a grata surpresa aí de ficar em primeiro lugar. Já fui PM também. Tem uma formação em engenharia, nada a ver com a área, mas a gente vai falando um pouquinho disso aí. Eu sou de Minas, natural de Minas Gerais, mineiro, do interior, como pão de queijo com cafezinho. Então, vai ser bacana a live aí. Pô, muito legal. Um abraço aí para Minas, cara. Eu tava aí no mês passado com o padre Christian Shankar, né? A gente tem a nossa comunidade, Iluminar 7S. Tava lá em Divinópolis, cara. Minas é um estado muito legal, muito bacana mesmo. Gigantesco, né? É maior do que muitos países aí. Tem, eu não me recordo agora o número de cidades, mas tem muita cidade, né? Então, é realmente um 500 e estado muito. poucos municípios. 500 e poucos municípios, né? Isso. É um país, Isso. né, na verdade. Então, Minas é muito legal. Heitor, hoje, como você falou, você é policial rodoviário federal, foi aprovado no último concurso. Só um detalhe, você passou com 100 pontos, ou seja, você gabaritou a prova, é isso? Não, eu foram 120 questões, né? Ah, tá. 120 pontos líquidos. Dos 120 possíveis, eu acertei com as anulações 110 questões. Eu errei 10 e acabei perdendo esses outros 10 pontos, Ah, 100 pontos tá. livres na prova objetiva, né? Pô, insano pra caramba. Não deixa de ser insano pra caramba, né? Então, pô, parabéns aí, cara. E assim, você hoje é PRF, mas você foi policial militar aí no estado de Minas Gerais, né? Como que surgiu essa vontade de ser militar, né? Alguém da sua família, né? Conta um pouco pra gente a sua trajetória antes de você ingressar na Polícia Militar. Tá, beleza. Assim, voltando um pouquinho na minha história, o Tiagão, o que acontece é o seguinte: eu sou formado em engenharia química, eu fiz a minha graduação na Universidade Federal, e a partir dali, como todo engenheiro, acho que a maioria dos engenheiros sonham com
em trabalhar numa grande cervejaria, numa grande empresa e tudo mais. Então, eu acabei conseguindo um estágio numa cervejaria, fui efetivado e tudo mais. Só que eu cheguei lá, cara, e assim, eu não estava feliz. Não estava feliz com a minha profissão, com a realidade da iniciativa privada, com o que acontecia e tudo mais. Então, eu acabei saindo, cara. Eu Você entrou na fiquei faculdade um ano cedo, Heitor? estudando. Entrou com 18 anos, 19? Foi para fac... Eu entrei uma vez, depois eu acabei saindo e retornei aos 21 anos, aos 20, 21 anos por ali. Então, assim, aí eu fiz a minha graduação e aí, como eu falei, eu não estava muito feliz, sabe, com a minha carreira, na iniciativa privada e tudo mais. Eu acabei saindo, voltei para casa da minha mãe, cara, sem emprego, sem renda, sem nada, voltei para estudar mesmo. E aí eu entrei para o mundo dos concursos. Eu consegui consegui ver algumas coisas, fazer algumas provas e tudo mais, até que apareceu o concurso da PM. Você me perguntou se eu tinha algum militar na família. Nunca, nunca, nunca. Eu fui o primeiro militar da família. Na verdade, eu até brinco de vez em quando que eu comprei o ingresso para o filme errado, às vezes, porque eu não tinha noção de como era o espírito militar, a questão de hierarquia, disciplina e tudo mais, tudo que acontece dentro da caserna, dentro do quartel e tudo mais. Mas eu acabei me encontrando na profissão, cara, de verdade. Eu gosto muito da área policial, acabei gostando muito do dia a dia, de como é que a gente trabalha e tudo mais. Mas, assim, a minha história basicamente é essa. Eu fiz a minha graduação, saí, fiquei um ano ali estudando para concurso público, até que apareceu o concurso da PM. E aí eu caí para dentro, foco total na PM e acabou dando certo, cara. Entendi. E uma coisa interessante de falar, Heitor, que é muito parecido na sua história com a minha e com a de muitos outros concurseiros, é que a gente não acerta o nosso caminho de primeira, né? Muitos jovens, eles acham que, cara, com 17 anos, pô, tem uma abelha aqui, vai me picar aqui no meio da live. O cara acha que com 17 anos, com 18 anos, ele vai saber o que ele vai fazer pelo resto da vida. Tipo assim, o cara tem 17 anos, aí ele fala: ah, eu vou ser oficial do exército, guerreiro de selva, comandos. E, cara, o cara acha que vai acertar de primeira. Só que a maioria de nós não acerta de primeira, né? Eu também fui para faculdade de biologia, abandonei a faculdade para estudar para a SpaceX, né? Me formei na MAN, fui oficial do exército e hoje sou empresário. Então, assim, cara, a nossa vida, ela vai tomando rumos ao longo do caminho, né? Justamente. Tem até um conceito bacana entrando nesse assunto, que é o conceito da via negativa. Na verdade, às vezes vale muito mais a pena a gente ter certeza daquilo que a gente não quer do que certeza do que aquilo que a gente quer. Muito Porque massa. às vezes a certeza, daqui a 2 meses, daqui a 6 meses ou daqui a um ano, ela é totalmente diferente. Então, às vezes, vale muito mais a pena a gente ter certeza daquilo que a gente não quer. Por exemplo, eu não quero ser, por exemplo, oficial do Exército, não quero a carreira militar. Ok, tudo bem, respeito. Mas você tem certeza daquilo, já é um caminho que você não vai seguir, você não vai gastar energia nele. Então, assim, esse conceito da via negativa, às vezes, vale muito a pena. É até uma questão que o pessoal fala da pretensão do conhecimento, né? Eu prefiro muito mais ter poucas certezas, de coisas que eu não quero, do que várias certezas ou incertezas daquilo que eu poderia querer. Então, assim, vale muito mais a pena ter certeza daquilo que você não quer. E quando você é mais novo, cara, você vai errar. Eu errei, eu sonhei a vida inteira em trabalhar na iniciativa privada. Eu me colocava como um gerente, como um diretor de uma grande empresa e tudo mais. Quando eu cheguei lá, cara, com 4, 5 meses, eu destruí o sonho que tinha sido a minha vida inteira. Eu percebi que não era aquilo que eu queria. Então, assim, é o que você falou, a gente muda de caminho, às vezes, muito mais rápido do que a gente imagina, né? E uma coisa interessante também, né, eu até vou pedir tua opinião sobre isso, né? Eu costumo falar muito o seguinte, cara: por mais que você não saiba o que você quer, entre numa boa estrada. E o que é uma boa estrada? Cara, eu não sei ainda exatamente qual o concurso que eu quero, mas eu quero fazer um concurso. Pô, entra na estrada do estudo, da disciplina, da prática de atividade física, procura boas referências. Ao longo do caminho, você vai encontrar a sua saída, né? O local que você vai sair vai dar na sua missão. Porque, por exemplo, eu estava lá fazendo minha faculdade, né? Era uma coisa legal, né? Você estava fazendo sua faculdade,
né? Você estava estudando. Então, as chances de dar certo, né, da nossa vida dar certo, eram muito maiores se a gente tivesse, se a gente tivesse de sacanagem na vida. Né? Se a gente tivesse usando droga, se a gente tivesse fazendo sacanagem por aí. Né? Então, por mais que você não saiba o que quer, comece fazendo coisas boas, né? Com certeza, é o conceito do ambiente, né? Eu com pessoas boas, eu tenho uma tendência muito maior de evoluir. Se eu tiver num ambiente ruim com pessoas ruins, eu não vou ter nenhum incentivo a crescer. Eu não vou ser jogado para frente a hora nenhuma. Então, assim, como você falou, na faculdade, às vezes tem um cara ali que ele é inteligente, o cara fala sobre concurso, fala sobre outras perspectivas, e ali você vai conhecendo outras coisas, outras vidas. A questão dos estudos, por exemplo. Você vai criando o hábito de estudar com pessoas que estudam. Não adianta, se você está num local que, por exemplo, você é o mais inteligente da mesa ou o mais inteligente do local, você não vai se sentir desafiado a fazer coisas novas. Uhum. Então, a partir do momento que você está com pessoas melhores que você, provavelmente você vai evoluir. Com certeza uhum. você vai evoluir. Uhum. E uma coisa que eu queria te perguntar, Eito, como você era no ensino médio? Porque eu, por exemplo, no ensino médio eu não queria saber de nada. Eu não era um bom estudante, eu estudei no melhor colégio da minha cidade porque eu era bolsista, porque eu era atleta de basquete. Só que eu não aproveitei essa oportunidade. Né? Eu comecei a estudar porque eu vi a minha mãe com depressão e eu precisava dar um jeito de encontrar um caminho na vida. Você era um bom aluno no ensino médio ou você também, em algum momento, decidiu começar a estudar? Eu tô rindo aqui, mas é porque vejo como as coisas são parecidas, né? Eu também estudei numa escola particular por causa de bolsa, mas era por causa de futebol de salão. Eu estudei escola pública até minha sétima série. Depois, na oitava série, eu fui para um colégio particular, também o melhor da minha cidade, por conta do esporte. Lá eu percebi que o estudo me trocaria de patamar. Eu conseguiria outro patamar. Eu nunca me considerei o cara mais inteligente, de nada. Mas eu sempre me considerei um cara sensato. Eu sempre precisava de saber aquilo que eu... eu sempre sabia o que eu precisava de fazer. Então, assim, quando eu cheguei, eu não sabia, para ser sincero, a diferença entre vestibular e faculdade. Eu achava que era tudo a mesma coisa. Mas eu percebi que eu precisaria de estudar muito mais para alcançar aquelas pessoas que já estavam numa educação muito melhor do que eu havia anos. Então, assim, aí eu comecei a ser disciplinado. Eu acho que, na verdade, a inteligência... Existe uma inteligência natural. Até outro dia eu estava falando isso aqui no Instagram. Mas ela nunca é permanente, a inteligência. Pelo menos eu acredito dessa forma. Você vai evoluindo ao longo do tempo. Então, como eu falei, eu não me considero o cara mais inteligente. Mas talvez eu seja um dos caras mais disciplinados para estudar. E isso me torna inteligente. Então, eu estudo hoje, por exemplo... Eu estou tentando criar um hábito de acordar cedo. E todo dia ler 30 minutos e fazer um curso qualquer durante 30 minutos. Daqui a um ano, ou daqui a 2 anos, quantos livros eu já vou ter lido? Ou quantos cursos eu já vou ter feito? Então você virar para mim e falar assim, Heitor, você é um cara inteligente. Não. Na verdade, que no longo prazo, durante 2 anos, eu li todos os dias e fiz um curso todos os dias. Então a minha inteligência acompanhou tudo que eu fiz. Uhum. E aí, para o concurso, eu acho que é muito parecido o jogo, né? Que é o jogo do longo prazo. Exatamente. Se você estuda ali todo dia, 4 horas, 5 horas, para um dia aquilo ali não faz diferença nenhuma. Um dia de estudo não faz diferença nenhuma. Mas é aquela frase, né? Roma não foi construída em um dia. São vários tijolos ao longo dos anos. Então, em um ano, cara, quantas horas a multiplicação de 4 horas por dia durante um ano. Olha isso no longo prazo. Uhum. Então, assim, a minha inteligência, se você responder a pergunta lá do ensino médio, do ensino fundamental, cara, eu era um aluno, assim, que eu sabia que eu precisava de estudar. E eu sabia que os estudos me... Como você falou, né? Cada um tem a sua motivação. Você foi a sua mãe. Meu também foi a minha família, a minha situação de vida. Eu queria mudar o padrão de vida. Então, eu percebi que só com os estudos eu conseguiria fazer isso, entendeu? Uhum. E aí a chave virou, aí o jogo mudou. Talvez isso a gente possa chamar isso de maturidade, né? Porque a maturidade, por exemplo, no meu caso, ela não veio durante o ensino médio, né? Ela veio mais ou menos ali no terceiro ano do ensino médio. Eu estudei, passei no vestibular muito, muito bem colocado, cheguei na faculdade, vi que não era bem aquilo, porque eu ia demorar muito tempo para ser alguém na vida, né? Então,
Eu acho que é isso que a gente muitas vezes tenta colocar na cabeça do jovem que acompanha a gente. Você tem que amadurecer o mais rápido possível, né? Enquanto você não amadurecer, muitas vezes você vai ficar gastando energia com coisas que não tem nada a ver com a sua vida, né? É plantar. Isso tudo que a gente está falando, eu costumo fazer um paralelo, né, com plantação. Você quer colher lá na frente algo muito, muito abundante, você tem que plantar. E é isso que a gente faz. Não adianta plantar tudo num dia só, né? Você tem que ir plantando devagarzinho para colher lá na frente no longo prazo, né? Justamente, é o jogo do longo prazo, né? No curto prazo, cara, dificilmente você vai ter algum resultado que seja realmente impactante, que vai transformar a sua vida de alguma maneira. O jogo é o jogo do longo prazo, não tem como. E com relação à sua preparação na parte de estudos mesmo, especificamente com papiro, com estudo, se você pudesse resumir um pouco aí, o que é que você aprendeu, o que é que você fez de certo, o que é que você fez de errado, estudando para o concurso da PM, né? Como que foi a sua preparação para o concurso da PM? Da PM, Thiagão, não foi da maneira correta, tá? Como eu falei, eu saí da iniciativa privada sem um plano, sem nada, sem uma renda, sem um emprego, sem uma reserva, sem nada. E eu voltei para casa da minha mãe. Então, naquele primeiro momento, eu queria passar em um concurso, qualquer um, qualquer um. Então, eu fiz concurso de tribunal, fiz um concurso de terno administrativo da faculdade que eu estudava, fiz concurso do Tribunal de Justiça daqui de Minas Gerais. Então, assim, eu queria um concurso, eu queria uma renda. E aí você já percebe a falta de foco. Eu falei que eu estudei para agente administrativo e tribunal. E depois eu acabei passando a PM. Então, foi muito errado. E acabou que no dia 30 de dezembro de 2016, saiu o edital da PM. Meu irmão olhou e falou: olha, saiu o edital, vai fazer? Falei: vou fazer. Aqui para Minas, o edital já está aí, a prova já está aí. Então, eu vou fazer. Só que, assim, no início eu apanhei como a maioria. Cara, comecei estudando errado, material ruim, sem muita metodologia de revisão, de fazer questões, resumo, tudo muito errado. Só que uma coisa, inclusive falando nesse ponto de maturidade, eu acho que casa muito bem, que eu aprendi na PM, no estudo para concurso público, é o seguinte: aprender e ouvir pessoas que já conquistaram ou que estão onde eu quero chegar. Então, o que que eu fiz? Eu fui atrás de quem já tinha passado. Hoje no YouTube você encontra demais. É isso aqui que a gente está fazendo agora, esse bate-papo. Então, eu fui atrás de quem já tinha alcançado. E aí eu comecei a estudar da maneira correta. Entender o que que era uma questão bem feita, o que que era uma revisão bem feita, uma metodologia de revisão, um material de qualidade, organizado, didático, próprio para o concurso, focado no concurso. E aí realmente eu comecei a estudar para PM. Então, assim, eu estudei para PM totalmente errado, com o edital aberto. Mas nesse processo, eu aprendi muito rápido os fundamentos dos estudos. Eu acredito muito na tese de que quem estuda para concurso tem que, antes ou junto com o conteúdo, aprender a estudar. E aí eu fui atrás disso. Então, assim, o que eu estudo hoje, hoje eu estudo também, hoje, inclusive, de tarde, eu fiz os meus estudos. É o básico, eu não reinvento a roda. A roda já existe aí há tantos anos, tantas gente já fizeram isso. E se você pega a maioria das pessoas que foram aprovadas, é o básico, é conteúdo novo, cara, estudar ali, seja por uma videoaula, por um apostila, que seja, revisão, dentro de um material de resumo bom, adequado, e questão, cara. Questão. Então, assim, esse foi a minha preparação para o PM. Começou errada, foi aos trancos e barrancos ali. Eu fui atrás de quem já sabia, quem já estava lá, e, cara, aí eu comecei a estudar. Mas, assim, foram, cara, quase 4 meses de preparação, na correria, foco total, e deu certo, cara, deu certo. E querendo ou não, você já tinha uma certa bagagem dos outros concursos ou não serviu? Era totalmente diferente? Algo básico, né? Assim, um constitucional que você estuda ali, um português, um raciocínio lógico-matemático da minha graduação me ajudou muito, estatística e tudo mais. Só que, assim, não era aquela coisa orientada, aquela coisa com metodologia, aquela coisa de você revisar o conteúdo, ter noção de que aquilo ali está sedimentando a sua mente, ter um material didático e tudo mais. Então, assim, o meu começo foi muito ruim. Eu lembro quando eu fui fazer a minha primeira prova, eu fiz pro TRF, cara. Eu tomei uma surra da banca, mas uma surra que eu saí, assim, desorientado.
naquele momento eu percebi que eu precisaria de mudar, porque se eu continuasse do mesmo jeito, eu nunca passaria, nunca. E aí eu fui atrás de aprender a estudar, porque eu percebi que era diferente o estudo, o ensino médio, o ensino fundamental da faculdade para concurso. E uma coisa também, ó, a galera tá chegando aí, boa noite a todos, a live tá muito massa, cara, muito legal mesmo. Uma coisa que você falou, que eu concordo plenamente, Heitor, que é a seguinte questão, é aprender a estudar, né? Porque a gente não aprende a estudar no colégio, né? Isso é uma parada muito, muito contra-intuitiva, porque a gente não, ninguém fala isso pra gente. Você vai pro colégio e não aprende a estudar, você aprende a... Sei lá o que a gente aprende, cara. A gente aprende o cara a falar um monte de coisa pra gente, né? E aprender a estudar é algo que a gente tem que aprender sozinho depois. Eu tava conversando isso com a minha esposa agora mais cedo. Ela vai fazer uma prova em novembro. É o que eu tô falando do longo prazo, né? Às vezes pode parecer repetitivo, mas eu acho que, assim, é o fundamento, é a base, assim. Sem isso não tem como você evoluir. Por exemplo, na escola a gente vai fazer uma prova, a gente tem o costume de quê? Estudar nessa semana para a prova na semana que vem. Você quer estudar com uma semana, você quer memorizar aquilo. Aí depois que você termina a prova, parece que você apaga aquilo ali da sua memória, do seu HD. Exatamente. E nunca mais você lembra, cara. Nunca mais você lembra. Você não estuda de maneira consistente, todos os dias. O ideal seria o quê? Pô, eu estudei, o professor deu aula hoje, eu vou chegar em casa, vou dar uma lida. Ah, na semana que vem que ele deu uma matéria nova, beleza, mas eu vou revisar aquela anterior, vou fazer uma questão. Cara, o professor deu uma aula lá em maio, eu vou ver aquilo lá na hora da prova. E se a prova foi em agosto, eu vou ficar de maio até agosto sem estudar. E quando Exatamente. A gente vai fazer uma prova, um concurso público, pelo volume de material, o volume de disciplinas, não tem como, cara. O volume Sem de dúvida. questões. Então, você não pode esquecer, você não pode chegar sem esse conteúdo sedimentado, realmente memorizado. E aí, entrando na questão da memorização... Eu costumo falar com o pessoal, se a gente fizer aqui, por exemplo, com a dinâmica, ou com a maioria das pessoas, eu começar, atirei o pau no, a maioria das pessoas vão saber, atirei o pau no gato. Por quê? Elas viram isso tantas vezes, macetaram isso tantas vezes, que elas lembram, que é diferente do que a gente faz na escola, entendeu? Na escola a gente vê ali uma única vez, antes da prova a gente ali faz outra, então realmente a gente não sabe estudar. E a gente tem que aprender isso. E muita gente acha isso meio bobagem, meio... Cara, vou aprender a estudar, eu já sei estudar, eu estudei a vida toda, mas não é Exato. porque você estudou a vida toda que realmente você sabe, né? Exatamente. Ó, a galera tá perguntando se a live vai ficar salva. Vai ficar salva sim, tá? Aqui no meu Instagram. E depois eu vou colocar também lá no meu canal no YouTube, né? Thiago Henrique Elitmil, se você quiser acompanhar por lá. Você que tá aqui, ó, pelo meu Instagram ou pelo Heitor, tá? Vai aqui em cima, ó, clica aqui em cima, tá? E aí você pode, quem não segue o Heitor, começa a seguir ele, quem não me segue, começa a me seguir aí também. A gente está aqui no, nas redes sociais falando de coisa boa, né? De motivação, de treinamento físico, de estudos, é só coisa boa, beleza? E, Heitor, até eu ia te perguntar isso lá na frente, mas puxando um gancho disso aqui que a gente está falando agora, é o seguinte, cara, uma das coisas que a gente não aprende no colégio e que eu acho que é fundamental em qualquer concurseiro é o autodidatismo. No colégio, a gente aprende, o professor falou, eu li, eu escutei, decorei e jogo na prova. A gente não aprende a buscar a informação, né? E eu acho que a característica mais importante de um concurseiro é ser autodidata, é assumir a responsabilidade de falar assim, eu tenho que aprender, ninguém tem que me ensinar. Não é o material, não é a aula, não é ninguém. Eu tenho que aprender. Não tem como ninguém abrir minha cabeça e enfiar o conteúdo lá dentro, né? Coisa que no colégio, né, a gente não aprende desse jeito. Você também acha que o autodidatismo, ser autodidata, é importante? Muito, muito. Não só para concurso, eu acho isso para a vida, né? Em qualquer circunstância. Porque é como você falou, na escola, você ou na faculdade, às vezes você tem pessoas preparadas para te ajudar. Então, se você não aprendeu matéria, você vai lá na sala do professor, tira uma dúvida. Tem um amigo que está ali que pode tirar uma dúvida, um monitor, qualquer coisa. Mas para concurso é um pouco diferente. Se você for pensar naquilo que é o ponto do concurso, se você for tirar uma dúvida com uma outra pessoa, ele é seu candidato, ele é seu concorrente, cara. Então, talvez ele nem queira te ajudar de verdade. Talvez ele saiba aquele conteúdo, mas ele não queira te ajudar de verdade. Então, assim, ser autodidata
E quando a gente fala autodidata aqui, para ficar bem claro para o pessoal, eu pelo menos não entendo que você tenha que saber aprender russo. Mas, cara, pelo menos o básico, você tem que saber onde procurar, você tem que ser independente e correr Exato. Atrás do conteúdo. Ser independente. Pô, mas justamente, e aí eu acho que assim, cabe muito isso aqui, essa questão de ser autodidata, cabe muito também na questão da responsabilidade. E do cara querer enxergar um pouco a realidade, o Thiagão, no seguinte sentido. Muita gente me manda, pô, eu tô com dificuldade em física, matemática e tudo mais. Ok, existem essas dificuldades, eu sei, o ensino público ou o ensino básico do Brasil de matemática é muito ruim. Eu tenho dificuldade em português, por exemplo, muito. Mas o cara, ele não tem, às vezes, a responsabilidade de procurar um outro professor, que seja. Porque ele não casou, cara, a didática desse professor com você. Então, vai lá e olha outro professor. Às vezes você está com dificuldade, assiste videoaula. Pô, mas videoaula para mim não dá, eu fico mal, fico desatento, disperso. Então, beleza, cara, vai lá e pega no PDF. Exatamente. Ah, mas não dá, pô, vai lá no mapa mental. Aí o cara também é aquela questão, né? O cara tenta todas as ferramentas, nenhuma dá certo. Então, às vezes, os erros não estão nas ferramentas, né? Estão na própria pessoa. É. Mas eu acho que o autodidatismo é nisso, né? Correr atrás do querer fazer, sabe? Ah, por exemplo, Heitor, você falou agora, eu lembrei. O contrário do autodidata, né? É o cara que me mandou uma mensagem assim, por exemplo. Eu recebi umas duas, três esses dias. Tenente, eu ainda não li o edital, mas qual a pauta ou coisa que tá no edital? Tipo assim, tenente, eu não li o edital, mas qual a idade para fazer o concurso da SPCEX? Aí eu falo assim pro cara, li o edital. Pô, então assim, cara, tá lá, é só você buscar. Agora, é diferente de alguém falar assim, tenente, eu li no edital tal coisa, né? Mas eu não consegui entender. Você pode me ajudar a entender isso? É totalmente diferente, né? Justamente. Essa questão do edital, eu fico bem impressionado, porque se o cara quer jogar um jogo, mas ele não lê a regra do jogo, então assim, o cara quer jogar futebol, mas tá na linha e quer pegar a bola com a mão. O cara não sabe nem a regra do jogo e tá querendo jogar, sabe? Às vezes o cara vai estudar ali um mês e, pô, ele não pode porque ele tem idade superior à idade limite. Mas é realmente complicado. Pois é. E aí, Heitor, beleza. Você foi lá, estudou pra PM, foi aprovado. Conta um pouco sobre esse período na PM, cara. Resumindo assim, tua formação, quanto tempo você passou na PM especificamente, né? Fala um pouco desse período, das atividades que você desempenhou. Eu vi que tem uma galera aqui que está estudando para PM também, então com certeza estão interessados em saber como que é a rotina do PM. Cara, PM, assim, eu confesso que eu me descobri na PM. Como eu falei, eu nunca tinha nenhuma ligação com algum militar que me falava sobre o dia a dia da corporação e tudo mais. O curso bem sugado, curso de milico é bem puxado, intenso fisicamente. Para mim era tudo muita novidade, a questão de hierarquia, disciplina, os postos de graduações, eu não sabia, cara. Juro para você, eu não sabia cabo, sargento, terceiro sargento, segundo sargento, não sabia nada disso. Então, eu tive que aprender muito rápido isso. Mas foi um período muito bom. Foi um período muito bom que eu cresci muito, eu amadureci muito no meu curso de formação. Eu vi que eu era capaz de fazer muito mais coisas do que eu achava. E muitas das lições que eu aprendi no meu curso, eu aplico na minha vida, cara, na minha vida pessoal. Assim, já no serviço foram 7 meses de formação o meu curso, e aí saiu a graduação para soldado. Eu fui para o interior, cara, mas assim, eu tive a oportunidade de trabalhar com pessoas excelentes, ter um comandante de viatura, um cara muito bom, excepcional, um grande amigo. Mas é muito bom, cara. Você aprende muita coisa também no serviço porque você lida com muita situação diferente, cara. Todo dia é uma situação diferente. Uhum. E às vezes você vai entrar num lugar que você nunca imaginou. Você vai lidar com uma situação que você nunca imaginou. Então você entra em casa, cara, que às vezes não tem nada na casa da pessoa, sabe? A pessoa não tem nada. Então você começa a dar valor também para as coisas que você tem, para as coisas que você construiu. Uhum. Mas é aquele negócio, né? Ponta de lança. Então, assim, tem correr atrás de muita coisa. Cara, às vezes é meio complicado, mas é muito bom. É muito bom. Todo dia é uma coisa diferente. Nunca é a mesma coisa. Não tem rotina, né? Não tem aquela rotina na rua, né? E quando que você decidiu começar a estudar para a PRF? Né? Foi durante a formação? Foi depois? E como que você fazia, Heitor, para conciliar
o seu trabalho com os seus estudos para a PRF? Tá. A questão da PRF, assim, eu já tinha imaginado começar a estudar antes da PM. Mas, como eu falei, eu precisava de uma renda. E eu não podia esperar o edital da PRF com o edital da PM na praça. Então, eu já imaginava que um dia eu estudaria para a PRF. E aí aconteceu um negócio, não só para a PRF. A minha formação eu sou engenheiro químico e eu sempre sonhei em ser perito da Polícia Federal na parte de engenharia química. Só que veja como é a vida. No dia da minha formatura da PM, salvo engano, dia 15 de julho, saiu o edital da Polícia Federal, o último, com vagas para perito da Polícia Federal. E naquele dia eu pensei e falei, se eu fizer a prova da Polícia Federal, eu não vou passar porque eu não vou chegar competitivo. Eu não vou ter tempo para estudar e para me tornar competitivo, pelo menos para colocar meu nome na lista dos aprovados. Isso já é impossível. Isso já mostra que você tinha um autoconhecimento muito maior, né? É, porque assim, eu acredito muito nisso, sabe? A questão de você se conhecer, saber onde você está. É, sabe? Muita gente vai fazer a prova agora, por exemplo, da PRF no domingo, o cara tem que saber se ele tem condição de passar ou se ele vai para ter uma experiência. Então, eu já tinha noção de que, cara, eu não passaria. E aí eu falei, bom, eu não vou tentar o da Polícia Federal, nem fiz a inscrição, para falar a verdade. E aí eu fui direto para a Polícia Rodoviária Federal. Então, desde julho, de 2018, eu comecei a estudar focado para PRF. Então, assim, aí eu peguei todo o meu período de PM, né? Você me perguntou como é que era a minha rotina de estudos trabalhando. Não tinha edital ainda, rotina, né? Assim, não tinha saído edital. Edital ainda. Você já estava estudando? Não, tinha mera especulação. Isso, mera especulação da autorização, aquela coisa, vai sair, não vai sair. Pressão daqui, pressão dali, mas não tinha nada. Mas, assim, eu acho que a grande palavra da minha preparação quando eu estava na PM foi a questão da adaptação. Eu acho que isso é uma característica muito boa também, que muito concurseiro tem que ter, que é adaptar. Conseguir se adaptar. Então, assim, na PM, eu imagino que assim também acontece no Exército, você não tem muita hora. Você tem hora para chegar, mas não tem hora para sair. Às vezes o seu turno é o da madrugada, às vezes é o da manhã, às vezes é no meio da tarde. Então, assim, o meu horário variava muito. Então, eu sempre adaptava a minha rotina ao meu trabalho, a minha rotina de estudos ao meu trabalho. Então, assim, eu pensava, pô, vou trabalhar de madrugada esses dias, esse mês. Então, beleza, Então eu vou dormir até tal hora, pô, vou acordar ali e vou estudar. Ah, agora eu vou estudar de manhã, então eu vou ter que estudar à noite. Então, assim, não tinha muita... uma organização, que eu digo assim, muito disciplinada no ponto de eu tinha horário para acordar, para dormir, nada disso. Eu estudava quando dava e a minha organização ela consistia em qual matéria que eu vou estudar, o que eu vou revisar, qual questão eu vou fazer e como é que eu vou fazer. Aqui estava a minha organização. Em relação aos horários, esse tipo de coisa, eu não tinha como ter organização, então eu me adaptava. E na PM, Heitor, você trabalhava por plantão ou era expediente? Não, por plantão, plantão. Às vezes 10 horas, às vezes 8 horas, às vezes de madrugada, às vezes durante o dia, então variava muito. Uhum. Então, assim, eu organizava minha rotina de estudos de acordo com a minha escala. Minha escala saía, eu ia lá, pegava e fazia minha rotina de estudos. E, assim, durante o serviço também, às vezes tinha um tempinho de descanso, às vezes um café, alguma coisa assim, eu sempre levava umas 3 folhinhas ali de resumo, o aplicativo de questões no bolso, dava aquele tempinho, eu ia lá e papirava. Aquelas 3 folhinhas ali, dava uma olhadinha, fazia umas questões e tudo mais. Mas a rotina em casa de estudos, ela não teve horário, mas foi organizada muito naquilo que eu falei. Material novo, revisão e questão. Cara, basicamente isso que foi o meu... A minha preparação inteira foi desse jeito. E uma coisa, quando dava. E é que nem você falou lá no começo, né? De repente, eu tenho um intervalo de 20 minutos aqui, vou dar uma papirada rápida aqui. Aquilo não ia fazer grande diferença naquele dia. Porém, no conjunto da obra, era mais um tijolinho que você estava botando no longo prazo, né? Veja só como isso faz muito sentido. E é muito verdade. Eu falo com o pessoal, às vezes eu levava 3 folhinhas. E às vezes o turno era bem tranquilo. Eu ficava lendo aquilo ali várias e várias e várias vezes. Às vezes eu lia as mesmas 3 folhas, assim, umas 10 vezes. Eu memorizei
tanto algumas coisas que na hora da prova eu tinha a nítida imagem do meu resumo, onde que estava cada coisa. Por exemplo, eu tinha condição de falar com você, Thiago. Justamente, ó, tá no canto direito, na terceira folha do meu resumo. Mas, pô, Heitor, então você é muito inteligente. Não, eu vi, cara, tantas vezes. É impossível que eu não lembrasse, entendeu? Cara, então, engraçado assim, é que isso aconteceu comigo, e eu falo isso direto pra galera. Né, que eu tinha os meus resumos, que eu ia colocando as coisas e tudo mais, né, e na hora da prova tinha questão que eu conseguia lembrar exatamente em qual lugar da folha estava a informação. Mas eu considero isso, igual eu tô falando, não é uma, pô, super inteligente, que é isso, o cara é fora do normal, nada disso, cara, nada disso, nada disso. Eu vi, cara, às vezes o mesmo resumo, 30 vezes, era impossível que eu não gravasse isso, impossível. Uhum. Então, assim, é a questão de você ter uma metodologia de estudos, a revisão era muito constante no meu dia a dia. Uhum. Durante o tempo de serviço que eu tinha uma oportunidade ou durante o meu tempo em casa. Então, assim, eu revisei tantas e tantas vezes. Cara, acabou ficando na sua memória, não tem como. Ô, Heitor, e você falou mais cedo que você tem uma dificuldade maior em português, né? Como que você lida com isso, com essa dificuldade? O que é que você faz, então, para aprender português, já que você tem dificuldade? Muita questão. Esse, assim, foi uma das maiores dificuldades que eu tive para aprender. E aí eu acho que é importante falar um negócio, Thiago, o seguinte. Nenhuma matéria... Eu acho assim, nenhuma matéria é estudada como a outra. É estudada de maneira igual a outra. Então, por exemplo, matemática eu estudo de um jeito. Direito eu estudo de outro jeito. Português eu me encontrei fazendo muita prova. Então eu pegava as provas antigas do SESP e fazia a prova inteira. Então eu pegava uma prova lá de 2017, eu ia lá e fazia tudo. Interpretação de texto, a parte gramática e tudo mais. Na prova, eu percebi as minhas dificuldades. Aí eu pegava as minhas dificuldades, pensava isso, aí eu ia lá no livro, na teoria, e ia estudar. Uhum. Aí eu estudava, pum, estudava. Beleza. No outro dia que eu fosse estudar, eu ia lá fazer outra prova. Fazia tudo. Fazia a prova inteira. Interpretação de texto, parte gramatical, tá. Beleza, tô com dificuldade nisso aqui. Vou lá na gramática e vou estudando. Então, acabou que com o tempo, não que eu tenha aprendido português, para ser sincero, mas talvez eu tenha aprendido a fazer a prova, que para mim é o mais importante. Na verdade, eu não quero ser o mestre de língua portuguesa. Não quero ser Machado de Assis. E na verdade, para todos nós que não trabalhamos com a língua portuguesa no sentido, vamos dizer assim, teórico, não é necessário. A gente precisa saber falar, escrever, né, que certamente você sabe, mas você não precisa saber as regras gramaticais para ter uma vida profissional bacana, né? Então. É aquele sentimento assim, quando você vai fazer uma questão e você vira e fala, eu sei que está errado, eu não consigo te explicar, mas eu sei que está errado. Pode cortar minha mão, mas ela está errada. Porque você sabe, ali em algum lugar do seu subconsciente, está o conhecimento está ali, entendeu? E, Heitor, uma coisa interessante que você falou, que eu chamo muita atenção com relação a isso. Porque muita gente, muito concurseiro, bom, fala isso que você falou. Fala, tem que fazer questão. Beleza, eu concordo 100%. Porém, eu chamo a atenção para o seguinte fato. Fazer questão não é a primeira coisa. Tipo assim, eu vou começar a estudar direito constitucional hoje. Né? Aí eu vou começar a fazer questão. Na minha opinião, isso está errado. Por quê? Porque para fazer a questão, eu preciso primeiro saber a teoria. Então, muita gente, muito aluno novo, principalmente, porque o público de ESE e SPSEX, principalmente SPSEX, é o cara mais jovem, né, que tem 17, tem 18 anos, não é um cara mais maduro, como eu, como você, né, que está estudando para uma PRF, para uma PF, né, é um cara mais jovem. Então, muitas vezes, esse cara jovem, ele começa a estudar química, por exemplo, e ele fala assim, peraí, eu vou começar a estudar hoje, eu tenho que fazer questão, porque o Heitor falou que tem que fazer questão. Aí ele vai e pega a questão e ele não sabe nem ler a questão. Então, eu queria que você comentasse um pouco isso, né? A importância da gente saber primeiro a teoria para depois eu poder fazer questão. E aí eu sempre falo, as questões elas vão crescendo em nível de dificuldade. Não adianta nada você pegar, eu não sei nada de matemática, aí eu pego direto a prova do IME. Cara, você vai tomar uma lapada e você vai achar que aquilo é para gênio, né? Então, fala um pouco sobre isso, por favor, Heitor, sobre essa necessidade da gente buscar a teoria primeiro.
Tá, tem assim, eu acho que cada técnica tem a sua desvantagem e a sua vantagem. Pessoal, algumas pessoas utilizam aquela questão do estudo reverso, começar por questões e aí partir para a teoria. Eu acho que tem as suas vantagens e as suas desvantagens, mas vamos lá, não é a que eu uso, por exemplo, e aí corroborando ou concordando com o que você falou, eu imagino o seguinte, eu acho que tem que ser concomitante, as duas coisas andam juntas. Então, por exemplo, eu estou estudando agora para um outro concurso e eu estou aprendendo algumas matérias novas. Eu leio aquele pedaço de teoria ali, algumas 3, 4 páginas de teoria, e aí eu gosto de fazer pelo menos 3, 4 questões. Pelo menos para ver como é que o meu inimigo, ou como é que a banca cobra aquilo, em qual nível de abordagem, quais são as palavras-chave, qual que é a ideia que eu tenho que entender, o que que eu preciso de memorizar. Porque às vezes, assim, eu também não concordo de ler a teoria inteira, porque às vezes você vai ler uma apostila de, vamos chutar, 50 páginas. Como você nunca viu a matéria, você tecnicamente ou teoricamente não sabe o que é tão importante. Então eu gosto de ir batendo junto, sabe? Leio ali um pouquinho, vou lá e faço umas questões. Vejo como as questões cobram esse conteúdo que eu acabei de estudar. Igual eu falei, nível de profundidade, quais são as palavras-chave. Qual que é a ideia geral? O que que eu preciso de fato compreender? Como eles cobram? Quais são as pegadinhas e tudo mais? A partir dali, eu tenho aquilo que eu chamo de o core, né? Que é o centro da ideia. Daquele tópico, eu já tenho aquilo ali. Como é que cobra? A partir dali, vão vindo coisas que vão ramificando dessa ideia central. E aí é o que você falou. O nível da questão vai aumentando, né? Então, o básico já não vai ser suficiente, aquela ideia central. Aí você vai para as ramificações, para aquilo que é mais aprofundado, às vezes uma jurisprudência, um texto de lei mais elaborado e tal. Então, assim, eu gosto de começar sempre batendo as duas juntas, um pouco de teoria, um pouco de questão, um pouco de teoria, um pouco de questão, para ver se está fazendo sentido o que eu estou estudando. Porque, assim, eu acho que quem faz prova tem que trabalhar muito a questão da mentalidade. Eu acho que seria bem frustrante, Thiago, eu chegar lá e estudar, por exemplo, 50 páginas de um conteúdo, cara, foda, química. Eu sou engenheiro químico, eu sei que para quem não entende química é muito difícil. Aí você estuda 50 horas, gasta horas do seu dia para isso. Aí você acha que aquilo é importante. Chega uma questão que, putz, tem nada a ver com o que você tentou memorizar. Aí eu acho que você vai ficar um pouco mais frustrado, entendeu? Do que o. E aí aquilo ali só vai abaixando seu rendimento, vai diminuindo, enfim. Mas é o que eu falei, tudo tem suas vantagens e suas desvantagens. Eu, por exemplo, eu vou evoluindo no conteúdo de maneira mais lenta, porque eu faço um pouco de conteúdo, um pouco de questão. Então eu sou mais lento. E uma coisa interessante, Heitor, que certamente. Por tudo que você já falou hoje, eu acredito que você concorda, é o fato de que todos nós, no caminho, vamos encontrar a melhor forma da gente estudar. A forma que eu estudo não é a mesma forma que o Heitor estuda. E tem mais, como você falou, cada disciplina a gente estuda de uma forma diferente. Então, às vezes, um bizu que você dá para a parte de direito não serve para a parte de história, mas serve para outra. Então, tudo a gente vai encontrando ao longo do caminho, né? Não tem fórmula mágica. Justo, eu concordo assim, 100% com isso. E quando a pessoa aprende isso, eu acho que é um dos momentos também que o jogo vai mudando, sabe? O jogo vai virando para a pessoa. Porque, assim, a maioria das pessoas tem aquela questão do imediatismo, né? Então, olha, eu vou assistir a live hoje do Thiagão e do Heitor, porque eles vão passar o bizu top A que vai me fórmula fazer passar na mágica. prova em 3 meses. 3 meses, cara. 3 meses eu vou passar. Então, eu vou pro barzinho hoje. Tomar uma cervejinha, comer alguma coisa, porque eu posso estudar só quando o edital abrir, porque eu tenho um método mágico. Cara, isso não existe. Não existe. Então, assim, o que existe é consistência, disciplina, longo prazo, estudo, técnicas, metodologia. Isso existe. E é isso que vai te levar à aprovação. Mas, assim, aí você fica naquela. Pô, eu vou comprar o material do Thiago, por exemplo, porque tem um método top. Cara, vou usar. Aí você vai lá, compra, usa 2 meses. Pô, não adaptou nada, não tem nada a ver com o seu estilo. Às vezes você gosta de ler, mas o cara só tem videoaula. Pô, não tem nada a ver. Aí você vai e troca o método. Aí você vai lá, fica mais 2 meses em outro método. Quando você vai ver, já tem um ano que você está estudando. E você não estudou nada, porque nada tem a ver com o seu estilo de estudo. Então, assim, você tem que se encontrar, tem que entender como é que você gosta de estudar, se é
material impresso, se é digital, se é videoaula, se é mapa mental, se é fazendo resumo escrito, se é fazendo digital. Então, assim, só que eu acho que é importante dois pontos. O primeiro, escutar quem já conseguiu, porque você vê como é que o cara fez e quais foram os erros dele, para você não cometer os mesmos erros. E às vezes são erros bobos que te custam muito tempo e muita energia. E às vezes até dinheiro. E você vai errar. Você vai errar. Independente, você pode assistir 50 lives de 50 aprovados em 50 concursos diferentes. Você vai errar. Vai ter alguma coisa ali que você não previu, que não estava no seu dia a dia, que você não tem noção. E é diferente para a sua realidade. É o que você falou. Às vezes a forma como você tem que estudar história é diferente da forma como você tem que estudar química, que é diferente como você estuda matemática e é diferente como você estuda português. Então, cada um tem a sua metodologia. Eu sempre gosto de falar isso. Funciona para mim, não necessariamente funciona para você. Com e o contrário é verdadeiro. É verdade. E aí, Heitor, falando um pouco das suas atividades hoje como PRF, né? Fala um pouco para a gente como que foi a formação, como que é a rotina, né? O que faz um PRF, né? como que é o trabalho. Né? Fala um pouco para a gente aí, certamente tem uma galera aí que está curiosa. Está querendo saber, né? Assim, o curso de formação da PRF é bem diferente do curso da PM. Ele é menos intenso na parte física, mas ele é muito técnico mesmo. Ele tem a parte física dele apurada, mas ele é muito mais técnico, as disciplinas, a utilização de tecnologia durante o curso de formação, de plataformas digitais, a questão dos horários, do descanso do aluno, eles respeitam muito isso. E assim, eu fiquei realmente surpreso com a qualidade do curso de formação da Polícia Rodoviária Federal. Muito bom mesmo. Muito bom mesmo. Muito técnico, cara. Para carreira policial, eu achei fantástico. E o serviço, assim como na PM, nenhuma rotina é igual, nenhum dia é igual ao outro. Né? Acontece de tudo. De tudo, literalmente, na PRF, porque a PRF ela tem uma área de abrangência muito grande, né, cara? Então, assim, a gente vai desde atendimento de acidente, que é o nosso básico, mas o próprio atendimento de acidente ele pode ser com um carro, ou ele pode ser aquela história do ônibus, eu não sei se você acompanhou daí, que caiu numa ponte em Molevade, matou 20 e poucas pessoas aqui no ano passado. Eu atendi aquele acidente, cara. Então, assim, do nada, 20 e poucos mortos, helicóptero, televisão. Então, assim, foi uma loucura. E você vai também de combate à criminalidade, de escolta de carga superdimensionada, orientação de usuário. Então, assim, tem de tudo, cara. Tem de tudo. É uma área que tem muita coisa, muita coisa. Para quem gosta também, às vezes o cara é mais intelectual, o cara não tem tanto estilo operacional de pista. Tem muita coisa também na parte administrativa, muita coisa de evolução, de tecnologia, esse tipo de coisa. Então, assim, é muito grande a área de atuação da PRF. Muita coisa mesmo. O cara que chega na PRF não se encontra, o cara tem alguma coisa errada. Porque tem para fazer tudo. Tem lugar para todo mundo. Tem lugar para todo mundo. O pessoal está comentando aqui do barranco caiu aqui em Antônio Dias, eu estava lá também. No outro dia eu fui lá. Está em todos os desastres aí, o Heitor tá. Tudo ruim é o pé frio. Heitor, e assim, cara, lógico, a gente já falou várias coisas aqui, mas, na sua opinião, assim, se você pudesse elencar, quais são as características de um concurseiro de sucesso? A gente já falou de um aqui, que é o autodidatismo, né? Que o cara tem que assumir a responsabilidade, buscar o conhecimento. Quais são, na sua opinião, as outras características que assim, você observa, que você procura ter, que você observa em outros caras que você conheceu e que tiveram sucesso, né, no bom concurseiro? Eu acho assim, Thiago, tem uma que a gente até já comentou, mas resumindo ela, eu acho que todo bom concurseiro ele é um bom ouvinte. Ele escuta pessoas que já chegaram onde ele quer chegar. Ele vê o que as pessoas acertaram e o que as pessoas erraram. Eles aprendem com as histórias dos outros. Então, ele é um bom ouvinte. Ele aprende rápido com outras pessoas. Eu acho que uma segunda característica, para sair um pouco daquilo de ser disciplinado, organizado, essas coisas, eu acho que, assim, um bom concurseiro é uma pessoa de hábitos. Muita gente me pergunta, pô, eu tô desmotivado, como é que eu faço para manter a motivação? Geralmente a motivação, ela faz você começar a caminhada. Mas ela nunca vai fazer você permanecer durante um ano estudando, dois anos estudando.
Então, mais do que motivado, você tem que ser uma pessoa de hábito. Então, eu estudo mesmo sem estar motivado. Eu estudo no frio, eu estudo na chuva, eu estudo no sol, eu estudo com calor, com frio, qualquer situação eu tenho que estudar. Não existe muita desculpa ou muita coisa. Se você tem que estudar, você tem que estudar. E esse é o seu hábito. Você tem que criar hábitos bons e hábitos que te levem à aprovação, que é aquilo que a gente falou. Cara, fazer uma atividade física, uma alimentação saudável que te ajuda. Eu estudo mesmo sem estar motivado. Muita gente pergunta, você estuda passando mal? Lógico, se eu tiver, cara, morrendo, eu não vou conseguir estudar, mas pô, aquela dorzinha de cabeça, será que você não consegue estudar, cara? Então, assim, nada... Tem que ser uma desculpa muito forte para você realmente não conseguir estudar. Você tem que ser uma pessoa de hábitos. E uma outra, cara, até um conceito que está aqui nesse livro, não sei se você já teve a oportunidade de ler, o pessoal teve a oportunidade de ler, chama antifrágil. Uhum. Eu não consegui terminar. Sendo bem sincero, eu não consegui terminar porque é difícil, cara. É bem difícil, né? Eu não tive disciplina para terminar. Ele, assim, é um conceito que eu acho bacana. E eu estou percebendo isso muito agora na questão da PRF. Antes da gente entrar na live, teve a suspensão do concurso por medida liminar. Tudo bem, mas assim, eu acho que um bom concurseiro é o cara antifrágil mesmo, é o cara que se beneficia do caos. Excelente, é um agora cara eu tenho que às mais vezes tempo. Vai mal no simulado. É aquele cara que fala, cara, excelente, agora eu tenho mais tempo. Pois é, então assim, não é o cara que, putz, desmotivei, vou ficar uma semana sem estudar. Porra, tô mal agora, o que eu vou fazer? Eu preciso e tal. Não, o cara fala assim, beleza, a situação é essa, então eu vou fazer isso. É o cara que às vezes, pô, tá mantendo uma média ali, pelo menos no CESP, eu não sei, por exemplo, quantas questões são nesse PSEGS ou na ESA, mas assim, supondo que são 100 questões. O cara tá fazendo ali um simulado, o cara tá indo bem, pô, 75, 80, 85. Mas aí, algum simulado, por alguma circunstância, o cara pô, tira 40. Não é aquele cara que se desespera, chuta o balde, pô, não vou estudar mais, tô mal. É o cara que entende o jogo e fala, pô, tirei 40. Aconteceu alguma coisa, isso é uma oportunidade para eu melhorar. Ou foram as questões que foram mais elaboradas, no nível de profundidade maior, eu preciso de estudar mais, ou eu fiz a prova cansado, isso me cansa, então eu não devo fazer isso na véspera da minha prova. Ou alguém conversou aquele assunto comigo ontem, eu fiquei muito ansioso, fiquei disperso na hora da prova, então é uma coisa que eu tenho que resolver. Então, o cara se beneficia daquilo que para as outras pessoas é ruim. Então, é um cara que se beneficia do caos, é o cara que é antifrágil, ele vai ficando mais forte à medida que o caos vai aumentando. Uhum. Show de bola. É usar os nossos... Eu acho que essas três características. Uhum. Resumindo, sendo um bom ouvinte, pessoas de hábito e o cara tem que ser antifrágil, o cara tem que se beneficiar do caos. É usar os nossos problemas a nosso favor e não contra, né? Porque problema todo mundo tem o tempo todo. Né? E outra coisa, justamente. Nós sempre vamos ter... Olha o Clever aí, um abraço, Clever. Tá lá na ESA. A gente sempre vai ter uma via mais fácil, né, Heitor? A gente sempre vai ter uma forma mais fácil. Eu costumo falar o seguinte, cara, quando a minha mãe estava com problema financeiro para sustentar a casa, com depressão, endividada, eu podia ter começado a roubar, eu podia ter começado a traficar, eu podia ter começado a fazer várias coisas, que ia ser muito mais fácil. Mas provavelmente eu não estaria aqui fazendo uma live com você nesse momento. Né? Muito provavelmente não. Com certeza. Né? Então sempre vai existir o caminho mais fácil, mas nem sempre é o melhor no longo prazo. Né? Eu li isso outro dia. O livro chama Poder e Manipulação. Ele fala que a dor de hoje te leva ao prazer no futuro e o prazer de hoje te leva à dor no futuro. Então, se a você de alguma hoje, forma... Se a dor de te hoje... Te leva ao prazer do futuro... E o prazer porque de você hoje... sacrifica hoje. Sim. E o prazer de hoje te leva à dor no futuro. Explicando, se você tem... por exemplo, você sente, cara, dor porque você foi lá e deu uma corrida, cara. Correu 10 quilômetros, tá com uma dorzinha. Aquele desconforto. Ou, cara, não é agradável você ficar horas e horas estudando. Você tá, cara, tá sendo dolorido, o processo tá sendo doloroso. Mas no futuro você vai ter uma condição de vida muito melhor. Uhum. Ao contrário, você pode ter o prazer hoje. Cara, é ótimo eu ficar vendo Netflix maratonando aquele seriado, cara. É bom pra caralho. Mas no futuro eu não vou passar na prova. Não. É ótimo eu comer hambúrguer e pizza todo dia, tomar refrigerante, cara, sorvete e tudo. Mas no futuro eu vou ter uma dor, talvez até física, porque eu vou, cara, vou ser obeso, vou ter problema de saúde, então a ideia é essa, né? Uhum. Não adianta. O seu eu do futuro agradece quando você faz alguma coisa no presente
que é bom para os dois. Não, e isso que você falou é muito interessante, porque assim, ó, você já está na PRF, né? E você falou para mim agora mais cedo que você está estudando para um outro concurso, um outro objetivo que você tem. Cara, não seria melhor você estar, tá, sei lá, viajando, ou você estar tá assistindo Netflix, ou você estar tá fazendo qualquer outra coisa, aproveitando sua vida, né? E aí, algumas pessoas, elas pensam que é assim, ah, então o Heitor, ele deve sentar e ele deve gostar de estudar. Tipo assim, ele deve vibrar, ele deve sentar e sentir prazer em estudar. Cara, ninguém gosta de estudar, é uma parada que não é natural. Só que a gente entende a necessidade, né? É o hábito, é a criação do hábito. Hoje eu não consigo acordar um dia e falar, cara, eu não estudei nada hoje. Mas não é porque eu gosto, é porque eu criei o hábito de fazer isso. Eu tenho o hábito de estudar. É a mesma coisa, escovar os dentes. Fica um dia sem escovar os dentes. O seu dia vai ser o mesmo? Não vai ser o mesmo. Não, e outra coisa... Porque aquilo ali já tem incorporado, cara. E outra coisa, a gente não gosta de estudar. A gente gosta do resultado de estudar. Que eu atingi o que eu quero, que eu chegar onde eu quero, que eu proporcionar o que eu quero para minha família. Né? Então é isso que a gente gosta. É o futuro, né? Não, se fosse possível... É o seu eu do futuro, é grande. Exatamente. Se fosse possível, por exemplo, né? O Heitor... Você gosta de correr, Heitor? De praticar de correr? Pronto. Então, se fosse possível o Heitor, por exemplo, passar nesse outro concurso correndo. Falasse assim, Heitor, se você correr 1.000 quilômetros, você vai passar nesse concurso. Provavelmente ele ia escolher correr, né, e não estudar. Só que não é possível. É. Né? Não é possível. Você quer passar na SpaceX, na ESA, na PRF? Não tem como passar correndo, não tem como passar curtindo foto, não tem como passar fazendo nada. Só é estudando. Estudando e fazendo a parte física. Tem que pagar o preço, né? Tem que pagar o preço. Tem então, que pagar o preço. Não goste de estudar. Eu quero que você odeie estudar. Pode continuar. Goste do resultado do estudo. Né? Isso que tem que ficar na sua cabeça. E assim, Heitor, uma coisa que eu queria te perguntar, cara. Dos erros que você cometeu, dos erros que você já viu pessoas cometendo, né? Quais os erros que você observa que o estudante, o concurseiro iniciante, normalmente ele comete? A gente já falou de muitas coisas aqui, né? É uma das lives mais pesadas de bizu que eu já fiz, né? Mas assim, quais os principais erros que você observa a galera, principalmente a galera nova, iniciante, cometer? Cara, eu acho que foi um que a gente até já falou um pouco dele na live, mas eu acho assim, ele o principal, porque dele você consegue pegar várias outras ideias, que é o foco no curto prazo. As pessoas hoje, elas são muito imediatistas, inclusive nos concursos e nos estudos. Então, é aquela busca que a gente estava falando pelo método perfeito. O cara não quer estudar um ano, ele quer estudar 3 meses e passar. O cara, ele quer sair do básico para o avançado, cara, em 3 meses, sem consistência, sem evolução, sem progresso constante, sabe? Sem ajustar as coisas. Então, assim, o cara que é muito focado no curto prazo, o cara que só quer estudar para edital aberto, o cara que vai fazer a prova porque a avó ligou e falou, ô, meu filho, tem uma prova aberta aí, vai lá, faz a prova. Aí o cara vai e se inscreve. O cara quer passar, o cara não vai passar, viu? Então, assim, eu acho que o foco é no curto prazo. O curto prazo te leva a um outro ponto que eu acho muito essencial, que é a falta de foco. Nos concursos, no concurso que você quer prestar, às vezes o cara quer tentar SpaceX e quer tentar também PRF e quer ser analista de tribunal, mas ele também pensa em ser juiz um dia. Então o cara tá estudando para tudo. E quer ser comandante, ele vai lá e faz. O cara quer ser comandante antes de entrar na exército. O cara quer ser PQD, mas o cara... nem no ensino médio ele saiu ainda. Olha o Tenente então, assim, Coimbra aí com a gente. Um abraço, Coimbra. Opa. Coimbra, um cara que você tem que convidar, a Coimbra, para falar de concurso aí pra galera, é o Heitor. O cara aqui é brabo, hein? Opa, tô dentro, hein? Só falar. Mas aí, igual eu tava falando, o cara que é... Tem cara que me pergunta na PRF, pô, e como é que eu faço para trabalhar com Canil? Porra, mas o cara... Nem curso superior o cara tem, sabe? Então, assim, o cara não é focado, o cara não sabe o que ele precisa fazer agora.
Se eu pergunto para ele, o que você precisa de fazer agora? O cara não consegue me falar. É tipo um cara, entendeu? Que esses dias mandou mensagem assim, tenente, eu quero ser piloto de helicóptero no exército, mas eu quero ser especializado em operações noturnas. Eu falei, caramba, existe uma especialização em operações... Nem eu sei que existe, nem eu sabia que existe essa porra. Cara, você tem que pesquisar, é legal ver lá a PRF. Por exemplo, eu estudei para a PRF uma época, assim, né, logo que eu me formei, eu estava na iminência de ter um concurso, eu falei, caramba, eu queria ser PRF. Aí eu estudei alguns meses para a PRF e uma coisa que eu tinha na minha cabeça era que eu queria trabalhar com moto, né, porque eu sou motociclista, eu gosto de moto pra caramba. Mas assim, eu só estava na minha cabeça, né, não era uma parada que eu parava de estudar para ficar focando naquilo. Então, não adianta, o cara hoje sabe tudo, tudo de tudo de tudo, mas ele não sabe o principal, que é estudar, né? O cara tem que sonhar, ele tem que mentalizar aquilo que ele quer alcançar no futuro, até para ele conseguir trazer para o presente e conseguir trilhar um caminho. Isso ele precisa de fazer, ele tem que mentalizar, ele tem que sonhar. Mas a pior de todas as coisas é o cara não agir de acordo com o que ele precisa de fazer. Uhum. E aí você fica numa falta de foco danada. Você tenta vários concursos, tenta várias metodologias, tenta vários materiais. O cara troca de escola preparatória igual o cara troca de roupa. O cara, às vezes, começa um processo de mentoria, dá 2 semanas o cara desiste porque o cara trocou de área. Então, assim, o cara tem que ser mais focado naquilo que ele precisa de fazer hoje. O cara tem que acordar e pensar, o que que eu preciso de fazer hoje para chegar mais perto do meu objetivo final? O cara, uhum, tem que ter clareza de onde ele quer chegar. Uhum. Show de bola, cara. Cara, eu acho que os bizus foram dados, né? Muita coisa massa, né? Se você quiser, ó, clica aqui em cima, segue o Heitor. Se você não me segue, me segue aqui no Instagram também, né? Tem uma galera que tá estudando para PM aqui nos comentários. Desculpa aí, pessoal, não tem como a gente ficar lendo muitos comentários numa live como essa, senão fica travando, né? Mas a gente tá vendo aqui vocês, desculpa aí a gente não tá cagando para vocês não, beleza? E Heitor, eu queria que de repente você desse uma motivada aqui na galera, né? Nessa parte final aqui da nossa live, né? Falar um pouco, sei lá, utilizar um pouco do que você já passou, das dificuldades que você já teve, né? Você não falou, mas, por exemplo, eu sou um cara que vim de uma família bem humilde, né? Então eu encontrei nos estudos a oportunidade de ajudar a minha família, tá? Então, graças a Deus, a minha mãe, vendendo cosmético, formou o filho dela oficial do Exército e a filha médica, né? Mãe solteira, somente através dos estudos. E tem gente aqui, cara, que com certeza tem alguém aqui que o cara, ele mora numa comunidade carente, ele mora numa favela, ele olha para a família dele, vê a geladeira vazia, né? E ele acha que ele não consegue, ele acha que o Thiago, que o Heitor são melhores que ele, né? O cara não entende que ele consegue, só que ele tem que pagar o preço, né? Então, fala direcionado para essa galera aí, cara. Cara, eu acho assim, Thiago, para resumir bem, para ser bem coerente com aquilo que a gente falou, eu acho que uma frase que, inclusive, já foi dita é a seguinte: Roma não foi construída em um dia. O que que significa isso? Foco no longo prazo. O que você faz hoje tem um impacto direto no seu resultado futuro. Por mais que você não veja, por mais que você não entenda isso, é um tijolo por dia. Você tem que ter consistência todos os dias. No longo prazo, você vai ter um resultado. Então, assim, nem sempre você vai estar motivado. Saiba disso. Nem sempre você vai querer estudar, vai acordar querendo, vibrando e tudo mais. Cara, isso não existe. Isso é um mito. Isso não existe, isso é um problema. E assim, coisas ruins acontecem, sabe? Coisas ruins acontecem, problemas estão aí para serem resolvidos. Então, assim, o que a pessoa tem que focar de verdade é na preparação. Então, assim, a mensagem é: foco na sua preparação, foco no longo prazo. Com consistência, evolução e progresso, você consegue chegar no seu objetivo final. Uhum. Eu acho que é o grande jogo. Uhum. Uma coisa que certamente você já ouviu falar, Heitor, que eu costumo falar, é o seguinte: passar num concurso não é um tiro de 100 metros, é uma maratona, né? No ano retrasado eu corri minha primeira ultramaratona, né? Foi um treinamento bem pesado aí para correr, foram 60 quilômetros. E uma coisa que a gente aprende, cara, foi muito legal, porque eu já tinha tido contato com esse sentimento
na minha formação, nos cursos que eu fiz, é aquela questão de que você não deve começar dando tudo de si. Você tem que começar o que a gente chama do passinho do ultramaratonista. Né? Se você assistir uma largada de qualquer ultramaratona, você vai ver que os caras, né, normalmente o pessoal assim, mais velho e tal, começa andando, começa devagar. Né? E um detalhe também, a maioria das ultramaratonas, das ultramaratonas, os caras que ganham são caras acima de 40 anos. Né? Isso você pode pegar várias. Por quê? Experiência. Se você sai destruindo, cara, os primeiros 10 quilômetros você está lá na frente, cara, mas tem mais 50 quilômetros, mais 100 quilômetros pela frente. Então, passar no concurso é igual a correr uma maratona, que são uma ultramaratona. É começar devagarzinho, todo dia dar o seu melhor, né, Heitor? Tem que ser sustentável, né? Não adianta... Vou começar a estudar amanhã. Estudei 10 horas. E depois? Vai estudar quantas horas? Vai manter a carga horária de 10 horas? Tem que ser sustentável ao longo do tempo. Não adianta. Se o seu limite for 4 horas, cara, que seja 4 horas, mas que seja 4 horas com qualidade. Não adianta fazer mais do que você é capaz. Exato. Não seja, eu recebo muita mensagem assim, talvez o Heitor receba também. É aquele cara que fala assim: Tenente, a prova da SPSEX é no final de setembro. Se eu começar a estudar agora, do zero, 20 horas líquidas, todo dia de domingo a domingo, eu vou passar? Cara, você quer que eu fale o quê, filho? Eu quero ver ele estudar 20 horas líquidas. Mas tem gente que fala pra mim: Tenente, eu vou só dormir 3 horas, 4 horas, 5 horas, porque não sei quem falou que dá pra dormir só 4, 5 horas por dia. Cara, não sei se dá, não. Né? Então, assim, Tem que ser sustentável. Tem que ser sustentável. Exatamente. Pô, Heitor, cara, live foi muito pesada, muito monstra, muito bizu insano. Você que não segue o Heitor, começa a seguir ele, ó, clica aqui em cima, segue o cara, que o cara tem um conteúdo muito massa aí, né? Tá iniciando, na verdade, né, Heitor? Tá trazendo uns conteúdos legais e pô, tenho certeza que vai ajudar muita gente aí. Então, queria mais uma vez te agradecer imensamente. Queria já te convidar para a gente fazer outras lives depois, né, dentro da sua disponibilidade, porque certamente ajuda, cara. Certamente tem alguém aí que teve a vida mudada completamente por causa dessa live. Então, realmente, muito obrigado aí pela tua participação, hein? Eu que agradeço, Thiagão. Foi um prazer muito grande. Eu gosto muito de bater papo com quem sabe e de conversar com caras como você, né? Então, assim, a gente aprende muito. Eu também aprendo muito. É sempre muito gratificante. Eu estou à disposição. Estou à disposição. É isso aí. É isso aí, cara. Então, um abração, fica com Deus e muito obrigado para todos vocês também que participaram aqui com a gente, né? Certamente foi uma live bem produtiva. Tá? Então, Heitor, fica com Deus, um abraço para todos vocês, hein? Tchau, tchau.